Especial, de um coração gigante, e é uma pessoa especial com todas as qualidades possíveis. Oi, Carol, você é linda, maravilhosa. Estou muito feliz com vocês vão se casar e que Deus abençoe muito a sua família. E o que, que define a Carol? A Carol, a palavra que define a Carol? É. Alegria. Alegria, sinceridade. Ela fala o que ela pensa e isso eu acho que é uma virtude muito importante. Participar desse momento especial na vida de vocês. O vídeo é uma pessoa afortunada por ter uma pessoa igual a Carol na vida dele. Parabéns pros dois. O Guilherme é o mestre do Receita Federal. Carol, parabéns pelo casamento. Você mora no coração. Independente do lugar onde você esteja, onde vocês estejam, você tá sempre aqui no coração. Vide, parabéns. Cuide bem da Carol e que vocês sejam muito felizes. Um beijo e felicidade. Carol, é um grande prazer ser seu amigo, seu confidente. E que você é muito importante no mundo. A gente passou por muitas coisas juntos. E que eu te abençoe muito nessa sua nova caminhada, nessa sua vida de casado. Esses anos que eu te conheci, você tem sido um grande amigo também. Espero que você seja um bom companheiro para minha grande amiga. E que vocês sejam muito felizes nessa vida de casados, que é muito difícil, mas vocês vão superar isso. Inteligente. Muito inteligente. Carol, posso falar já? Pode falar. Carol, você é uma pessoa muito querida e muito especial. Estou muito feliz de participar desse momento. O Luiz é uma pessoa muito culta. Não, mas eu lembro até hoje. Eu não sei se você tava, Larissa, naquele escritório, não. Como é que chama aquele negócio? Acústico. Eu já levei o vídeo no acústico. Foi lá que ele conheceu a Carol. Que ele rodava ela assim, Exatamente. Então, assim, o vídeo conheceu a Carol na balada, o dia que eu levei ele, aí vai dar o casamento. Só que eu lembro que a Carol fez jogo duro, ela almoço direito. E escritório de quarta-feira também, lembra? Lembro do escritório também. Não, mas muitas felicidades pra vocês aí. E eu tenho certeza que vocês vão ser muito felizes. Eu espero estar presente em muitas vitórias da vida de vocês. Valeu. É a pessoa mais perua que eu já conheci. E o vídeo? E, só que ela é muito parceira. Deixa eu complementar, né? E o vídeo? O vídeo é a pessoa mais querida que eu já vi nesse mundo. Muito gente boa. Ela é muito gente boa porque ela aguenta o vídeo. Ela aguenta o vídeo. Então ela é muito gente fina, uma pessoa que a gente gosta muito, tem um carinho muito grande por ela. Pelo sucesso dos dois. O Vitor é fã dele, é parceiro meu dele, oitava série. Conheço ele há muitos anos, um amigão que a gente tem aí, por isso, às vezes nas instâncias aí, a gente tá sempre junto aí, um cara parceiro, meu parceiro irmão. Carol? É. Primeiro da Carol, né? É. Bom, a Carol é muito moderninha. E se deu bem porque ela pegou o vídeo, meu amigo de mais de uma década. Aí, desde a época do vídeo, sensacional, irmão. Né? Mas o Gustavo? Vídeo, você é tão inteligente, parabéns! Eu quero um pouco da sua inteligência. Continue linda assim, e só crescendo. Amiga, bababê.
E o vídeo? Hã? Vídeo no gelo. Só isso, Jason. Uma palavra. A Carol? É. Carol é uma moça muito gente boa. Carol é uma moça muito alegre. Carol é uma moça muito legal. É difícil de... Eu sinto que você define a Carol no olhar. Carol, você é demais. Adoro você. Sem palavras, meu. Parabéns, Deus abençoe. Eu vejo você como uma menina minha aí. Eu conheço faz tempo, mas, meu, de verdade, você é uma irmãzona mesmo. Vídeo, você é parceiro, velho. Você precisar de um aí, ó. Eu faço satisfação de ser padrinho do casamento de vocês pro resto da vida. Se precisar, tamo aí toda hora. Vídeo, eu tenho dó de você, Vídeo, porque eu não quis falar, na verdade, que a Carol, ela é consumista. Ela... Ó, Vídeo, você tem que ganhar muito dinheiro, Vídeo. Gosto muito de você. Já tá ganhando, já. Não, tem que ganhar... Esse dinheiro que você tá ganhando vai ser, só pro closet da Carol, tá? Dá pra comprar alguns sapatinhos. Então, ó, tem que trabalhar muito, Vídeo. Tô brincando, ó, vocês formam um casal perfeito e eu amo vocês. Feliz, inclusive o Vid, que é um amigo também, que se tornou um amigo muito especial pra gente. Então eu assim, como a Fran falou, a gente quer quebrar tudo do casamento pra que eles sejam muito, muito felizes e celebrar muito juntos. O Vid tem um HD de 1 TB. É verdade. Tem, meu cara é foda. Nossa, ele não falou nada. Você é louca, né? Uma boa prima, uma boa pessoa. Pedido. Pode. Carol e Vinci, eu quero entrar com o Tanaka na igreja. Não, fala só. Vai pensar. Eu tô até nervosa. Eu tô na igreja de Madrid. É igual, igual entra de... Me deixou uma situação aqui, hein? Agora vamos ver. Olha o que ele tá fazendo na caipirinha. É difícil falar do vídeo, né? Porque você tem que falar com uma coisa, um tom mais intelectual, né? Porque é uma pessoa muito... Aí já, pessoa... De bamba, a bomba que explode nesse carnaval.